O Cruzeiro despedindo aí da Série B. E com um empate merecido aí, ó. Cruzeiro e CSA. Esse jogo histórico. Despedindo para nunca mais voltar. Vendo aí, ó, a importância do Cruzeiro. A Globo mudou a sua programação para transmitir Cruzeiro e CSA para todo o Brasil. É a alegria de Minas Gerais. Cruzeiro de volta. Eu acho que é a primeira vez que eu vejo a Globo mudar a programação para transmitir um jogo. E da Série B. Essa é a força do melhor de Minas aí, ó. Aos meus parentes cruzeirenses aí, grande Alan, tio Geraldo, papai, curtindo aí Cruzeiro, ó. É o últimos minutos na Série B, ei Cruzeiro. Cruzeiro voltando pra Série A, pro lugar que nunca deveria ter saído. E o Mineirão tá lotado. Explode o Mineirão. Aí vai ficar registrado aí, ó. Momento histórico. Cruzeiro voltando pra Série A, lugar que nunca deveria ter saído. Mas. Ó, mais um, ó. Gol! Cruzeiro! Aí, ó, chupa série B, chupa CSA, aí, ó, Cruzeiro não perdoa não, o CSA tá precisando, o que o Cruzeiro tem a ver com isso? É festa no Mineirão, festa com vitória.